Então, bom dia a todos. Inicialmente informo que o item de número 15 foi retirado de pauta. Informo também a nova ordem a qual foi aprovada pelo diretor-geral, que são dos itens 7, 8, 6 e 9, atendendo desta forma aos pedidos de sustentação oral. Então, inicio como é de praxe, chamando o conjunto dos itens do bloco, que nessa reunião representam os itens de 10 a 29, tendo em vista que todos esses itens serão deliberados em conjunto, conforme dispõe a norma organizacional número 18. Informo também que o relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo desses itens, estão disponíveis desde a última sexta-feira, dia 16 de setembro de 2016, no sítio da ANEEL. Então, indago se tem interesse em destaque de mais algum item da pauta. Não havendo, submeto à votação o bloco compreendido dos itens 9 a 29, exceto o 9 que foi destacado e o 15 que foi retirado de pauta. Em votação. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Eu voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Próximo.